39 é o Wilton Gambato de Chapecó, Santa Catarina. Quarta posição, número 82, que vai passando por aqui. É o Fábio Mota de Parando, Mato Grosso do Sul. Por aqui agora a categoria 24 nacional. Já vamos acompanhando. Por outras categorias acompanhando. Já vamos. Categoria. Opa! Primeiro colocado ficou então a 169. Wilton. Piloto de Chapecó. Segunda posição, o Cuica. Cuica já é o primeiro colocado por aqui. Agora aqui na linha deve chegar o primeiro colocado, o piloto de Eldorado. Segura a posição, número 169.